Eles têm os troféus aí, umas medalhas? Tem. Mostra aí pra mim. Aqui. Então explica por que esse troféu aqui é importante. É porque só eu e o Robinho, né, conseguimos aqui de Santos ter esse troféu. Esse troféu é de quê? É de salão, tem tênis de ouro. O que quer dizer tênis de ouro? Foi um torneio, foi o quê? Um campeonato? É o melhor. O melhor do ano? O quê? Melhor do ano. Então tu foi o melhor do ano, em que ano foi isso? Foi em 2002. Você foi o melhor jogador de futebol de salão em 2002? É. Tá. E só você e o Robinho tem isso? Só. Pô. Tá. E os outros troféus aí, quais são os importantes aí? Ah, tem vários, tem de artilheiro. Esse foi de artilheiro? É. Aonde? Tá. Artilheiro. Aqui foi o melhor do ano, aqui é artilheiro. E voltamos aqui com a nossa Copa com o menino Neymar de 15 anos aqui no PS5. E é isso aí, galera. Chegamos, conseguimos passar de fase e hoje é a primeira partida eliminatória aqui que a gente vai enfrentar. E eu não sei ainda quem é o nosso adversário, então vamos lá. Vamos direto ver quem a gente vai enfrentar nessas oitavas de final. I say Pharaoh vai enfrentar o White Play. Puta merda, e é isso mesmo, enfrentaremos White Play. O cara já tá me ferrando em outra série, agora vai me ferrar nessa. Tomara que não, mas tá aí o time dos caras aí. Tem o David James no gol, Ferdinand, Campbell, Reed, que teve a mulher comida pelo Terry. Que deselegante. Né? Ashley Cole, Lampard, Gerard, Beckham, Vargas, White Pelé e Michael Owen. Caralho, hein? Tirando o Genas, o Bridge e o David James, o resto é tudo jogador dos melhores que já estiveram na história da Inglaterra, eu diria, hein, cara? É tudo cara de alto nível, seleção zaça. Vamos lá, galera. Vamos lá, o nosso time provavelmente vai ser o mesmo, né? Ih, tá tudo errado de novo a escalação. Desculpe! É, mas pelo visto não vai poder ser o mesmo elenco aí, porque alguns jogadores muito cansados, Davi Luiz teve que sair, cara. Não, ela tá muito cansado e ele também, né, tava... Então eu tive que colocar o David Braz aqui, que também é muito triste, porque não melhorou, na verdade piorou, né? Meu Deus do céu. Também teve que entrar aqui o Eduardo Ratinho, aí nosso querido personagem de programa de televisão, aqui na lateral direita, porque o Rafinha também tá cansadaço. E no lugar do Diego teve que entrar o Renato Augusto, também outro que tá cansado, o William no lugar do Ganso. E é isso aí, o menino Ney tá cansadaço, mas ele precisa jogar, né? Se jogar titular, faz muito pra gente ali, abre muito pra gente, então... Tem que entrar aqui já de titular, no segundo tempo a gente substitui e bota outro pra correr no lugar dele, mas é isso aí. Vambora. White Pelé. Meu agulho vai ser tenso. Uau, é o jogador mais lindo do mundo. E do lado dele, o Beckham. Mas é isso aí, vamos lá, rola a bola, está valendo. É a oitava de final, é contra a Inglaterra, uma das melhores Inglaterras de todos os tempos. Enfrentou uma das melhores Franças de todos os tempos, agora uma das melhores Inglaterras. Vamos lá, vamos tentar ganhar. E olá, Neymar, primeira bola! Brasil! Do céu, que felicidade! Começou, veio o Neymar, cara. O Neto tava certo. Joga muita bola esse cara. Meu Deus do céu. Que mudança foi do Pato pro Neymar, hein, galera? Foi isso que fez a gente, pô. Foi isso que fez a gente passar de fase. E agora talvez seja o que faça a gente chegar nas quartas. E olha lá, pode vir mais gol. Menino Ney, tá com ela. Vambora. Chega. Jabas to a tristeza das é corno. E rapaz, olha lá, White Pelé, hein? White Pelé com ela. Ih, rapaz, ó, o White Pelé fazendo cagada. E dando o contra-ataque pra gente. Que passe é esse pro Hulk? Que isso? Tá impedido, seu otário. Ai, ai, mas tá bom, vamos lá. Boa, David Braz, ganhou bem aqui. Até agora nenhum perigo da Inglaterra. O William tá jogando muito aqui no meio, hein? Não queria dizer nada, o Ganso tava bem também, mas o William tá deitando a defesa aqui. Ó o Neymar, botou um pro chão. Já tirou dois. É o menino Ney. É o menino Ney. Vem com ela. Faz o cruzamento pro Hulk. Puta merda, Hulk.
Vamos lá, bola nossa ainda. Renato Augusto. Achou o Nilmar. Nilmar tentou passar falta nele. Vamos lá, é falta perigosa. Eu vou fazer o bagulho do PES, hein? Isso aqui é clássico. Clássico do PES. Vamos pegar o Hulk, que é o cara que chuta mais forte. E olha lá, aí também é canhotinho. E olha lá, hein? E olha lá, hein? E olha lá, hein? Enche o pé, Hulk! Gol! Brasil! Brasil! White Pelé. É o White Pelé. Aqui é outros 500. Aqui não é FIFA 12, não. Que os caras pagam pau pra inglês. Nada disso. Aqui tá certinho. Aqui é Brasil, porra. Brasil! Mas pode vir eles aqui? Não, não pode. Por quê? Tá impedido, seu otário. E olha lá, Hulk na recuperação aqui. Nilmar tentou pegar, não deu, mas vai pra gente. Marcelinho. Boa com o Neymar. Olha lá, deixou. Que isso? Mentira. LSC Jogo e Yomkaikai. Olha lá, David Braz mais uma vez. Sendo o homem da contenção aqui pra gente. E o Hulk? Passou bem ele pela Ashley Cole. Abre, Hulk. Desce o pé. Desce o pé, Hulk. Desce o pé. Mas tá aí. Acaba o primeiro tempo. E é isso aí. 2-0 essa vitória, hein? 2-0. Aqui não tem White Pelé, não, mano. Aqui não tem inglês apelão, não. This is... White Play. Vamos lá. Segundo tempo vai começar. Está rolando a pelota. Vamos lá. Que venha mais gols, cara. Que venham mais gols. Olha lá. Boa bola enfiada aqui. O White Pelé tá com ela. Segurou ali, Thiago Silva veio, não deu certo, vai sobrar ali, Renato Augusto chega fechando, isso aí, pode chutar, Chilico. Ih, rapaz, e tiraram o lateral esquerdo pra botar Peter Crouch. Perigoso isso aí, porque a gente sabe que em inglês a única coisa que ele sabe fazer é chuveirinho. E Peter Crouch na área é grande. Mas vamos lá, temos que substituir agora, Neymar já fez demais, correu demais, tirou a galera ali, mas vamos ter que tirar ele, cara, não vai dar. Ele vai ter que sair, porque tá muito cansado. Vamos botar quem no lugar dele? Vamos botar... O Douglas Costa já entrou, não fez lá grande coisa. Mas também, quem que eu vou colocar outro além do Douglas Costa? Não tem, né, mano? Vai entrar o Douglas Costa mesmo. Vai sair que o Renato Augusto também tá podraço. Vai entrar o Diego aqui nesse nosso meio. E quem mais eu preciso tirar? Acho que eu vou... tirar o Hulk. Cara, o Hulk tá deitando também, mas ele tá muito cansado. Vou tirar o Hulk, cara. Vou tirar o Hulk e vou botar o nosso querido Wagner Amor aqui por esse lado pra gente pegar mais uma velozinha. É isso aí. Dieguinho, acabou de entrar. Boa bola aqui embaixo pro William. Toca mais atrás ali pro Diego. Isso aí, controla o jogo. Boa bola aqui com o Ratinho. Passou bem ali pelo campo. Também, a zaga deles é muito boa. A gente tem que... A gente tá com 2-0, tá com controle do jogo. O bagulho é só segurar agora, tentar botar mais um ali pra ferrar os caras. Que bola é essa pro Nilmar? Que bola de Ratinho para Nilmar pro fundo da rede. Brasil! Que isso, mais uma vez devemos agradecer muito ao Neto. Não tenho o que falar, não tenho o que falar, cara. Sensacional, essa mudança foi a principal do nosso time, cara. Soltou mais o Neymar pra fazer os dribles e puxar falta, que é o que ele faz de melhor aqui nesse, né, ele que ainda é novinho, inexperiente, então puxa a marcação, abre espaço pro Nilmar ali, tá sensacional, cara, que jogador. Vai sair foda. Que porra é essa aí, nada disso aí, você quer brigar, vamos lá no meu programa, lá pra eu gravar e ganhar dinheiro com essa briga. Aqui no contra-ataque, Nilmar, o William de novo que roubou essa bola, hein, o William tá jogando muito, ó o Wagner Love, que drible, ele deu no câmbio. Chegou bem, só tirar do goleiro, não deu. Sobrou pro Nilmar. Red! Brasil! 4-0, pelo amor de Deus! Brasil! Meu amigo, quem esperava isso? Eu tô falando, cara. Eu tô falando, mano. Eu não esperava. Olha, eu que pego no pé dos ingleses, eu sabia que essa seleção era forte, mano. Não, os caras são bons. O Gerrard, Beckham... O Rooney, são uns caras bons de bola. Ferdinand, Campbell. Porra, tinha um ou outro ali que era ruim. O resto era bom de bola. A gente tá deitando, mano. Tá deitando pra mostrar como é a Inglaterra, mano. É esse o lugar da Inglaterra. É tomando de 4 do Brasil, mano. White play. E vamos lá, juizão. Pode acabar. O Beckham tá correndo aqui. Acabou. Acabou e é Brasil, porra.
4-0 na Inglaterra e eu não mudei a dificuldade. Não vem dizer que eu mudei a dificuldade, eu não mudei. Mesmo, vou mostrar pra vocês, ó. Sem sair aqui, não vou fazer corte. Estamos saindo do menu, metemos 4-0, 4 pirocada nos ingleses. E vou mostrar pra vocês, ó. Ó lá, ó. Vim aqui direto do General Settings, está lá, ó. Todas as estrelinhas estão ali, dificuldade máxima. Mesma dificuldade que quando eu comecei, mano. Aqui é Brasil e ali é Inglaterra. Inglaterra, mano. Inglaterra. Eu admiro mais a merda do que vocês. E vamos lá, vamos dar uma olhada aqui como é que foram os outros confrontos aqui das oitavas. A Itália passou por 2-0 fácil aí em cima do Equador. A Espanha venceu a Argentina no tempo extra ali na prorrogação. Foi 1-1 no tempo normal e depois fez 1-0 na prorrogação. Portugal passou da Holanda também, mesma coisa, mesmo placar aí, 1-1 no tempo normal, 1-0 no tempo extra. A Dinamarca passou da República Tcheca, a gente passou a pirocada na Inglaterra. A Suécia venceu, caralho, todos os tempos extra foram igual. Meio estranho isso aí, hein, PES? Será? Mas a Suécia passou pelo Uruguai, 2-1 também, surpresa. França meteu 4-1 na Turquia e a Costa do Marfim no duelo africano passou de Camarões. Deve ter sido um jogaço, 1-0 ali pegado, hein? Camarões estava bem, hein? Camarões estava bem demais. E agora a gente tem, então, nas quartas de final. Olha aí, hein? Itália e Espanha, Portugal e Dinamarca, Brasil e Suécia. Vamos enfrentar Ibrahimovic e França e Costa do Marfim. Cara, chegamos nas quartas de final. This is Brasil! White Play. É isso aí, pessoal. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar aquele monte de joinha pra ajudar na divulgação. Também não esquece de ir lá no site da Fusion comprar o seu PC fodão pra jogar jogos sensacionais aí também, pra dar upgrade no seu PC que já tá meio capenga. Vai lá e confere também os produtos da Logitech aí, webcam, teclado, mouse, todos os acessórios pra você ter aí no seu PC. Show de bola! Também não esquece aí de se inscrever no canal, clicar no sininho e virar membro do canal pra me ajudar a não falir aqui no YouTube. E é isso aí, tá? Eu vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e até mais! Vargenus.